Ah, mas se ele deslogou, ele não vai voltar agora. Largar ele em outro planeta. Xablau. Mas o que é isso, hein, velho? A papuda lhe espera! Saiu cara esse retake aí. Perdeu as caixas, duas naves. Ainda passaram a mão na sua bunda. Olá, fechou pela fúria. Por isso que o cara tá putaço.